a magia vai acontecer. Esse é o primeiro momento que o casal vai conhecer o projeto. A nossa poesia, sendo embasada pela tecnologia da VOR, vai acontecer nesse momento. Essa vai ser a primeira apresentação. O nosso time está todo trabalhando, mas é muito importante a gente mostrar a concepção para o casal. Vê se a gente está no caminho certo. Vamos lá? Querido Paulo, pode explicar para a gente o que vai acontecer? André, hoje os clientes vão ter o contato com o seu projeto, da forma tradicional no projeto, e também a equipe da VOR já preparou o VR1, que é a realidade, o primeiro esboço da realidade virtual. Perfeito. Então, eles vão poder entrar na casa, ver as dimensões, mas a casa ainda não está com o luminotécnico pronto, decoração, paisagismo, isso vai ficar para uma outra parte. E hoje eles já vão ter contato com o seu projeto. Oh, bela notícia. Então, hoje, nós vamos apresentar desde a poesia para os clientes até a realidade virtual. Aquele óculos que você entra dentro da casa, aquele que você vai andar e vai conhecer a espacialidade desse grande projeto. Nossa, estava ansiosa. Estávamos ansiosos, né? Por esse estávamos momento. Estávamos ansiosos. Eu acredito. A ansiedade é maior nossa também, porque é o primeiro contato com vocês. Então, a partir daquele briefing, nós tivemos algumas reuniões, alguns ajustes com a equipe, e aí a gente vai passar para vocês a conceitualização. Nós temos um terreno, tá, que é muito interessante. Ele é muito propício para que vocês pediram. De ter uma residência sobradada, de ter uma vista aos fundos. Então, o que acontece? A casa, ela vai se dar ao centro do lote, mas diferente das casas monoblocos. Vocês vão perceber por quê. As casas são implantadas ao centro, e a de vocês tem uma funcionalidade diferente, muito própria do que a gente pesquisou aquele dia no briefing, tá? Legal. Aqui nós temos o lote, nós temos a calçada. Então, a casa ela vai ser setorizada através de 3 blocos, tá? Esse é um diagrama que são blocos de serviços. Nós temos um bloco que é lavanderia, cozinha funcional. Nós temos um outro bloco que é depósito, equipamentos de tecnologia, um pequeno escritório. E o outro bloco que é dispensa, sauna e um pequeno spa. Ok. Através disso, tá, a gente consegue, então, encaixar o segundo pavimento, tá, de tal forma que todo o jardim entre dentro da casa. Que não é só uma premissa de vocês, mas também é algo que a gente detecta, que quando vem aquela vegetação, aquele verde debruçando no seu quintal, vai acontecer aqui também. Olha que interessante, Lelinha e Guilherme. Gente, desculpa te interromper, mas todo esse verde aqui é paisagismo? Faz parte da sua vida. Não foi o que a gente pediu? É aquilo que a gente valorizar pediu. Valorizar o paisagismo? Que legal! É um projeto que é um projeto dos nossos sonhos, né? É uma casa que eu e o Guilherme sonhamos, que a gente esperou por tanto tempo para ter. Será que ele vai conseguir, né, reproduzir tudo isso? A planta baixa que é apresentada, assim, vamos ver melhor, olhar, mas ela diz muito pouco para nós que somos leigos, não sou da área. É diferente um arquiteto pegar uma planta, olhar. Eu olhando ali, de verdade, será? Será que é o que a gente realmente sonhava? Ao momento que a gente implantou os dormitórios no pavimento superior, o que é que nós fizemos? Nesse grande living, ao invés de ter os dormitórios em cima, nós recuamos ele. Nós avançamos para a área da piscina, que todos os dormitórios têm o pôr do sol. Que ele pediu. Sim. Então você lembrou da minha Sim, sugestão? Sim, mas eu tive que provocar um pé direito duplo, que você não queria. Mas ele é proposital. Por que ele é proposital? Ao momento que eu desencaixei o bloco dos dormitórios, chegando ele ao pôr do sol, à piscina, nós criamos esse pé direito. Pra... Duplo? Duplo. Ai, meu Deus. Mas
esse pé direito duplo é proposital para que a vegetação, esse grande pátio, entre dentro desse living e não fique um living de pé direito baixo, uma vista de apartamento. E aqui onde o Paulo colocou é uma grande árvore. Então imagina. A árvore tá linda. Você num pavimento térreo tem uma abertura com uma árvore e superior a ele, Guilherme, agora eu vou te convencer, um grande telhado plano de madeira remetendo a brasilidade das fazendas, daquele aconchego. Você lembrou bem do briefing, hein? Vamos ver na realidade virtual, porque eu acho que lá eu consigo ter uma visão mais global. Vamos. Eu não gosto do pé direito duplo tradicional, em que aquela escadinha sobe. É, então esse não é tradicional. Não, eu tô vendo que não é tradicional. Deixa eu ver no 3D, então, para poder decidir, pode ser? Quer dizer que a gente é só curtir a beleza. Curte. Melhor ainda é entrar na realidade virtual. Para vocês poderem aprovar o projeto e vestir o projeto. É, vamos degustar esse negócio. É isso aí. Vamos lá. Show essa garagem aqui, ó. Espetacular! Tá, você viu essa cobertura da garagem? Linda! Espetáculo! Gente, é muito diferente. Lelinho, Guilherme, lembrando que nessa versão não tem o paisagismo ainda, nós não temos o mobiliário, tá? E as texturas estão muito próximas. Então a gente vai sentir a espacialidade do local. Você perceber a questão do pé direito duplo, né? O Jean vai conduzir agora aí para ter esse caminho legal. Isso. A ideia do VR1 é que vocês tenham noção básica do espaço da casa. Então os móveis que estão aí são móveis que estão ali para simplificar, para você saber se um sofá vai ou não caber, tá? Então, depois, no VR2, é uma cópia 100% fiel à sua casa. Você Lelinha, você não entrou ainda na casa, filho? Pode entrar, porque olha, eu vou entrar, não aguento mais. Pode não, entrar. Gente, eu tô comportada, eu tô esperando. Nossa. Aqui falar. Ai, amor, espera, que eu só tô te ouvindo. Não, vem aqui na entrada. Pode ir, né? Pode entrar, vamos lá. Vamos entrar? Pode entrar, gente. Um, dois e... Já! Pum. Isso aí. Gente... Espetáculo isso aqui. E esse living aí, como é que foi? Gostou? Puta, o vinho é bom também, cara. Olha isso aqui. Ô, Guilherme, e o pé direito duplo aí? Conseguiu ver? Rapaz, deixa eu ver esse pé direito duplo direito aqui. É maravilhoso. Gente... André, você venceu. Esse pé direito é espetacular. Mas você sabe o que acontece? Você fez um pé direito que é e não é, né? É e não é. É e não é. André! Mas exatamente como ele disse anteriormente, esse é um pé direito fora do comum. Gente, é fora do comum. É, não é o pé direito. Não é o pé direito que eu não gosto. Esse aqui não é o pé direito que eu não gosto. É um pé direito, Guilherme. Esse aqui é um pé direito. Que é forçado. Ele faz parte do conjunto do paisagismo, dos elementos. Cara, eu hoje fui surpreendido muitas vezes. Impressionante. Primeiro que o André conseguiu captar a nossa essência, assim, o que a gente gostaria de ter numa casa, né? Segundo que eu fui surpreendido pelo pé direito duplo, que eu nunca gostei e pedi para não ter no projeto. Mas o pé direito duplo dele tem uma conformação, ele casou, vestiu a casa ali de um jeito que realmente... Tô surpreso e satisfeito. Primeiro desafio vencido, eu acredito. Pé direito duplo. Amor, onde é que você tá? Eu tô aqui na sala do living, tô apaixonada, eu também. Tô parada aqui olhando. Eu vou lá na grama agora, vou lá naquela árvore, lá perto da piscina, ó. Eu também vou. Pum. Gente! Nossa, que delícia! Gente, eu tô encantada. André, que projeto é esse? Você fez. Olha essa piscina. Amor, onde você tá? E se não fosse a tecnologia? Eu tô na árvore aqui fora. Eu também, ó. Entra na piscina, pessoal. Vamos Como entrar é na piscina. É? Entra na piscina.
Vamos André. Lá. Vai chegando próximo lá, pode entrar nela. Vou entrar na piscina, mano. Vai, vai, ô, Guilherme. Entra na piscina. Pode agachar, agacha, agacha. Pode agachar mais. Puta, olha aqui. Gente. A escada da piscina. Pode agachar, Lelinha. Pode agachar. Nossa, que piscina linda. Deixa eu ver. Você tá dentro da piscina? Eu tô. Olha a escadinha, agacha pra você ver. Gente, eu sou praticamente uma sereia que tá aqui debaixo d'água. Gente, que coisa linda! Quer sentar na sua cadeira de praia? Vamos sentar. Peraí que eu vou levar a cadeira pra você aqui, ó. Ó. Ah, vou sentar na cadeira aqui. Senta na cadeira de praia. Rapaz, vou tomar um sol aqui. Aproveita a vista. Coloca a Lelinha, coloca a Lelinha também na cadeira Vamos de lá. Praia. Caraca, olha ali. Peraí, Lelinha, agora eu vou colocar a cadeira pra você sentar. Ó, encostei aqui em você. Oh. Gente... Olha o living, olha o living, olha os quartos. Sua vista. Meu Deus do céu. Gente, nesse momento, dentro da casa. Você tá num sol de 1 hora da tarde. Ai, que delícia, tempo um pouquinho nublado, Ribeirão Preto hoje. É como estava o sol hoje em Ribeirão Preto, que hoje estava um dia um pouquinho nublado. Então a gente resolveu produzir igual. Gente, e essa área gourmet, André? Pode ir lá na gourmet. Vamos Se lá. Quiser levantar. Ah, ó, gente, na gourmet, Guilherme, eu não esqueci de você. Eu coloquei a sua chopeira. Pode ir pra lá. Vou lá agora pra ver. Quer levantar, Lelinha? Vamos tirar lá. Tirar a cadeira. Uau. Olha, achei uma banheira ali, cara. Gente, sauna. Olha essa sauna. Amor, antes de ir lá no espaço gourmet, olha aqui, tem um spa. Ai, que delícia. Cheguei na banheira aqui. Aqui, pegando o chope aqui. Conseguiram entender um pouco a volumetria agora com essa tecnologia? Conseguimos, muito, muito, muito. É muito à frente. É muito espetacular. Gente, isso aqui é uma coisa, eu vou te dizer, é uma coisa impressionante. Olha a lua aqui de dentro. André, você fez a casa que a gente nem imaginou que seria possível. Eu, na minha opinião, não imaginei que seria possível. Quando a gente falou da natureza, do paisagismo, de uma casa integrada, não imaginava que era possível traduzir de forma melhor. Que bom que gostaram. Amor, você viu a lua? Olha que coisa linda. E aí, gostou da nossa casa? Eu adorei. Eu gostei até do pé direito duplo e da escada aberta. Imagina do resto. Espetacular! Como diria o André, que show! As pessoas precisam entender que isso é a parte importantíssima de um projeto, porque a gente está conseguindo ver agora que você pode ver, não é brincadeira, você pode ver a sua casa, você pode vestir a sua casa, você pode entrar dentro dela antes dela existir. E isso vai fazer muita diferença, eu tenho certeza. Que a gente vai construir o que realmente a gente queria construir. E não vai ter surpresas durante a obra. Projeto apresentado aos clientes, concepção transmitida, realidade virtual apresentada. Agora, os clientes vão receber em casa toda essa apresentação para que eles possam discutir melhor. Aí sim é o exercício de casa. E aí é onde a gente fica preocupado. Será que eles gostaram de tudo? Aí é a minha ansiedade. Lelinha e Guilherme, como passar esses dias? Fizeram exercício de casa? Fizemos exercício de casa. É o seguinte, nós pensamos, olhamos, o projeto é maravilhoso. E assim, difícil, tudo que a gente trouxe, André, é assim, são questões, perguntas, é possível? Não é possível, porque eu pessoalmente, acredito que o Guilherme, a gente não quer mudar nada. Mas é que o conjunto da obra, a concepção da casa, a gente não quer mexer mesmo. No banheiro, André, o banheiro ele está entre o closet e o quarto. Entre o quarto. Entre o quarto, não sei se é assim que fala, né? A cama, enfim.
Mas eu pensei, e eu conversei com o Guilherme, a gente falou sobre, do banheiro vir para cá, de Perfeito. Trocar, de colocar o closet no meio, que fica mais próximo ali do quarto, para eu me trocar. Mas ela quer trazer o banheiro e o jardim junto. Essa suíte aqui, a gente queria ver a possibilidade de transferir essa parede da entrada dela para cá. Ela vai tomar um pouco da galeria, mas eventualmente a gente pode ganhar um pouco de galeria aqui, imagino. Não sei Perfeito. Se é possível. Super. Por quê? Para ganhar esse armário aqui, ó. Ver se é possível a gente ganhar esse armário aqui para liberar essa parte para TV, etc. Com semi-closet aí. Isso. É, A gente tá aqui, a área reservada ao elevador, mas a gente não pretende usar o elevador. Pelo menos nós não pretendemos. Mas a gente quer manter o elevador por uma questão até de valorização do imóvel, etc. E tal, né? Ou de algum morador futuro, ou de eventualmente até da gente querer utilizar em algum momento. Então, se a gente... Ao invés de deixar essas áreas fechadas, se a gente abre essas áreas, a gente também pode utilizar essa área aqui dentro, e aí melhora absurdamente essa suíte. Sim. E aí também, aí a Linha quer falar, porque aí ela está gostando de liberar aqui, mas ela está gostando porque libera na cozinha também. É. Então aí vem o que eu adorei, assim, porque eu entendi que lá em cima, liberando, libera aqui embaixo. Liberando aqui embaixo, a cozinha pode crescer. Sim. Sim, com certeza. É possível isso aí? Para nós da arquitetura, né, é uma tarefa até gostosa de praticar. Não altera nada na arquitetura, na concepção, que é o importante, que é o que vocês gostaram, mas a gente faz essa reflexão interna para esse morar melhor. Isso. Então, nós temos... É individualizar. Exatamente. Então, nós temos o bloco. A gente consegue sim, Aline, aumentar um pouquinho esses dormitórios, tá? Não prejudique em nada. Nós vamos ter uma área maior de varanda. No seu closet, nada mais justo do que você continuar com essa rotina que você gosta. Vejo que a escolha do profissional de arquitetura é de extrema importância. Ao mesmo tempo que ele tem que ter capacidade e sensibilidade suficiente para captar a concepção do projeto que a gente gostaria, ele também é flexível e aceita as mudanças que a gente solicitou com tranquilidade. E aí nós temos uma questão final que eu vou falar aqui, que é do elevador, tá? O elevador é muito importante a gente deixar essa previsão. Deixar a previsão, tá? Eu também acho. A gente pode acrescer ali na cozinha, mas algo que não comprometa daqui 20 dias você querer colocar um elevador. Isso daí é possível? É muito possível e é o que a gente até recomenda, tá? Recomenda nos casos que o cliente abre mão desse equipamento, tá? Mas bom, fico muito feliz de ter alcançado, tá, esse resultado, que é a concepção principal. Agora é trabalhar. O sim dele, no sentido de poder fazer as alterações e também não perder a essência do que ele trouxe, para mim era muito importante. Então a expectativa foi grande e a expectativa agora do que ele vai trazer é enorme. Quer dizer, as expectativas elas não terminam nunca. Talvez o dia que a casa esteja pronta. Projeto. A concepção foi aprovada. Imagina se a concepção não tivesse sido aprovada nesse momento. Ia voltar para estaca zero. Revisões pequenas que não alterem nada. Para a próxima apresentação, nós vamos ter um caminho ainda a percorrer. Nós vamos mais em dois projetistas, em fornecedores. Nós vamos lapidar ao máximo o projeto, antes mesmo de iniciar a obra. Aí sim, nós vamos fazer uma apresentação total da casa. É aquela apresentação que vai entrar nos pormenores. Nós vamos ver texturas, as bancadas, as mobílias, até o chuveiro caindo a água. Vamos lá?